Bom dia, olá amigos, bem-vindo a Mavitor's canal. Hoje antes dia ficou bem mais colorido com estas duas meninas lindas. Adoro a cumplicidade entre aquele de Maria que amorosinhos o primeiro carnaval da Didi Bruna Gomes e Cleide Maria lindo vídeo. Vigam e bom carnaval apesar do cancelamento aporimentam den sem cansem e divertam desse. Imagina poder criar a roupa dos teus sonhos e escolher tudo do zero, passo a passo. Hoje eu vou te mostrar a parte de confecção das peças sob medida da Coconut. A marca tem um espaço lindo com várias opções que tu pode se inspirar. Pronto, eu queria fazer um vestido longo, com brilho. Aí eu passei toda a minha ideia, que foi desenhada pela equipe, depois de escolher o tecido. Ah, tu também pode fazer fantasias agora pro carnaval e também aquele biquíni que tu nunca achou por aí. E ter essas peças que serão únicas, com preço super justo. Tcharam! Meu vestido ficou pronto e do jeito que eu imaginava. Gostaram? Arena, alegria e feliz e o que importa. Obrigada por assistir-se em Sri Ramavi Tour.